confere as bexigas, bem chorada, porque ele... Uma questão atravessada, tem uma cedo dela, é Noel. Ele vai baixar mais um pouco, né? Aí, sim. Ele nem foi carregado, nem nada. Qual é a pressão que eu tenho que andar? Eu tenho que andar com alguma pressão? Posso andar com a bexiga murcha? Como é que é?